Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que originou o tempo e o espaço. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez o planeta girar naquele espaço. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então veio outra explosão. Here it goes, dirty hands, sweaty clothes, the routine that I've learned to understand and know, play my tricks. Fragile man, risk your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. So serious. Don't be so serious. Don't be so Não! Ah, ótimo. Ah, fodeu.
Posso esperar a chuva passar ali. Acho que já foram. O que é isso? Não queria segurar tão forte. Lágrimas.
Alergia quiral. Então, você tem Dooms, como eu. Tenho o fator de extinção. Acho que você me superou. Qual é o nível? Pode vê-los, né? Não, mas posso senti-los. Nível 2. O que tá fazendo aqui? Fugindo da chuva. Como você. Agora passou, Sam. Meu nome é Fragile. É, já ouvi falar. É mesmo? Sam Porter Bridges. O homem que entrega. Criptobionte por dia protege da chuva temporal. Você quer trabalhar pra mim? Deve ser difícil ficar sozinho. Ué, a Fragile Express não tem um monte de gente? Muitos traidores. Restam poucos de nós agora. Honestos, conto nos dedos. E além disso... Olha, também não sobrou muito de mim. Definhei do pescoço pra baixo. Eu não posso te ajudar. Eu faço entregas. Só isso. Aqui é o despacho da Bridges. Empregado freelancer Sam Porter Bridges. Destinatário esperando a entrega. Tá indo pra cidade? Toma cuidado. Aquelas coisas sempre voltam. A chuva temporal envelhece tudo o que toca. Mas certas coisas nunca mudam. O passado nunca some. Te vejo por aí. Sam Porter Bridges. I'm not here.
Verificada. Obrigado. Por que demorou tanto? Não é do feitio da lenda se atrasar. Esperei a tempestade. Perdi a moto. Tá difícil pra você, né? Nossos bens estão em ótimas condições. Bom, você deixou a gente esperando. Mas todo o resto parece estar em ordem, então... Bom trabalho. A gente aguarda a próxima entrega. Igor, descarte de corpos. Sam Porter, né? Ah, não curte que encostem. Os documentos falaram de uma fobia. Descarte de corpos? O que foi? Olha, eu tô com pressa. Eu explico no caminho.
Vem. Dá uma olhada. Ele vai para o incinerador. Faz tempo que morreu? A gente não sabe a hora exata, mas acho que mais de 40 horas. E a quarentena? Suicídio. Não foi uma doença. Ah, nossa. Foi muita sorte ter achado ele. Botei no gelo rápido, mas não sei quando vai necrosar. Vai aonde? Ah, o incinerador do norte é o mais perto. Aí tá lotado de EPs. Usa outra rota. Eu queria, mas não dá tempo. Então queima o infeliz aqui mesmo. E soltar tanto quiralion perto da cidade assim? Não vai rolar. Melhor do que ir pro incinerador. Aí, vai dar certo. Só precisa de alguém como você, com Dooms. Bom, já tá começando a necrosar. Vamos nessa ou aqui vai virar cratera. Diz aí, cara, vai ajudar a gente? Então agora Bridges inicia um contrato com Sam Porter. É Sam. Só Sam. E eu não vejo EPs. Só sinto. Por isso eu vim preparado. Bebê Bridge, é? Com a sua ajuda, a gente vai ficar mais um passo à frente. Eu me sinto um bosta toda vez. Bom, vocês estão conectados. Também não curto. Pode ir. Era tão diferente quando eu era criança. A América era um país. Todo mundo podia ir aonde quisesse e pronto. Não precisavam de caras tipo você. Tinha rodovias, aviões. Pô, dava até pra visitar outros países. Difícil imaginar isso agora. Como pode ver, o Death Stranding fudeu com a gente. Fodeu tanto que não dá nem pra reconhecer. E pra quem teve a sorte de sobreviver, veio a chuva temporal e terminou o serviço. Aí surgiram aquelas coisas da praia. O mundo dos vivos e o mundo dos mortos se misturaram. Foi aí que as pessoas se enfiaram nas cidades e colocaram mensageiros, como você, num pedestal. Arco-íris! O incinerador tá muito longe. Ele vai se transformar. Ah, merda. Temos que passar pelas EPs. A gente tá onde esses bostas querem. Vamos dar fora daqui.
Sam, tá vendo alguma coisa? Não, nada. Esse bebê deve estar com defeito, ou sei lá. Desculpa.
A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim.
Ah, já acordou. Então, como se sente estando de volta ao mundo dos vivos? Calma. Eu sou o médico. Bom, um legista, no início. Pode me chamar de Deadman. De mortos eu entendo bem. Não como você, claro. Diferente do nome, eu nunca morri de verdade. Eu não recomendaria fazer isso. Eu não sou nenhum especialista, mas garanto que isso é para a sua própria proteção. Viu? Quer dizer que eu tô preso? Não são algemas comuns. São dispositivos avançados que mantêm todos nós conectados. Nós? Ah, nós. Isso? Bridges. A melhor chance de a humanidade ter um futuro. Ou evitar a extinção, se achar melhor. Sei. Onde eu tô? Que horas são? Presta atenção. Tenta pressionar ela contra a pele. Desse jeito. Relaxa. Isso significa que o seu corpo se conectou bem com a algema de ela. Olha, olha. As algemas vão te vigiar 24 horas por dia. Ou seja, a gente vai pra te ajudar. Caramba, 2 dias. Nesse período, tomamos a liberdade de coletar amostras dos seus fluidos. Você é um repatriado, então você é bem especial. Escuta, e os caras do DC? Central Norte foi destruída na aniquilação. Acabou o jogo, velho. Virou uma cratera. Os únicos que sobreviveram foram você, por motivos óbvios, e seu bebê Bridge quebrado. Ele tá bem? Já foi marcado pra descarte. Não funcionava mais. Pra que guardar? Todo mundo morreu. Não só o descarte de corpos. A minha equipe, o QG, Fred Forte inteira, cada alma em Central North City. Estamos na nossa base, em Capital North City agora. Ou melhor dizendo, no nosso novo QG. Sudbury pareceu a escolha mais óbvia. Mas a nossa equipe de implementação foi dizimada. E não tem muito que eles possam fazer em 2 dias. As coisas estavam uma bagunça. Por sorte, o diretor e a equipe de suporte não estavam na cidade na hora. Então a cadeia de comando ainda está intacta. Me desculpe pela pressa, mas tenho um trabalho para você. Essa marca é de quando foi repatriado? Ah, e essa outra marca? Uma mulher grudenta numa caverna. Entendi. É a afefobia. Por isso você estava lá sozinho, onde ninguém podia tocá-lo. Eu vou tomar mais cuidado, Sam. Então, o trabalho é uma entrega urgente. Eu preciso que você leve morfina para presidente. Que presidente? A América já era. Tá falando da prefeita de Central North? Não. Não a prefeita. A América ainda existe, Sam. A presidente está nos estágios finais do câncer. Ela está definhando. Mas temos tempo. Por que eu? Olha, Sam. Faça isso e eu prometo que tudo vai fazer sentido. Por que você não leva? Porque eu não tô aqui de verdade. Peço desculpas. Isso é só um quiralgrama. E lá vem as lágrimas.
Reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, eu estou na ala de isolamento, no grande prédio do Triângulo. Ah. A morfina está aqui. Agora, a Bridges inicia um contrato com Sam Porter. Qual é? Vocês têm morfina aí? Pra que isso? Fala a verdade. A verdade, Sam, é que a última presidente da América quer te ver pessoalmente. Vai ter coragem de recusar mesmo? Excelente. Então vejo você na ala de isolamento. Da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Escaneamos agora. Tenha uma viagem agradável. Pedido de entrega para Sam Porter Bridges. Solicito transporte de morfina à ala de isolamento para aplicação imediata na presidente. Confira o mapa nas algemas se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Caso não tenha certeza do caminho, use marcadores e trace rotas. Experimente e você vai entender. Certo? Olhe a sua bússola. Ela nunca vai te desnortear. Se você tiver um destino definido, é claro. Central não abrigava só o QG da Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista. Se a presidente não tivesse pedido tratamento especial, ela nunca teria ido embora. E sem isso, nós também não teríamos.
sinais vitais dela não mudaram nem um pouco. Não tem chance de recuperação? Ao que parece, não. Que tal a gente começar os preparativos? Sam. Sou eu. Deadman. Desculpa, falha minha. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais. Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar. Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Die Hardman. Ah, você estava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ah, tá legal. É bom te ver também. Ela tá esperando. É a sua mãe. Bridget. Ela anda meio confusa. Mas eu sei que ela vai lembrar de você. Senhora Presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar vocês a sós. Sabia que ia voltar. Você tá bem? Sim, eu sei que você me odeia. Lembra que a Amelie foi pro Oeste? Levou 3 anos para chegar lá. Ela quer reconstruir o país. Ainda com essa ideia? Era você que eu queria mandar, Sam. O tempo tá acabando. Ajude a Amelie, ela precisa de você. Juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro. Não, a América se foi.
Bridget, o seu cargo de presidente já era. Você me escuta. Então você vai me ajudar? Não, eu... Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Senhora presidente! Ah, não. Não. Ok. Doutor, ajuda aqui! Me ajudem aqui. Ataque cardíaco. Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. Se qualquer coisa vazar, Bridges já era. O que aconteceu nessa sala fica nessa sala, você entendeu? Entendi sim, diretor. Mas ainda temos a questão do corpo. Sem o descarte de corpos... Isso não vai ser um problema. Sam, antes da presidente morrer, ela fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente pra reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Escute, diretor. O câncer se espalhou pelo corpo todo dela. Remover órgãos está fora de questão. E não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito, antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê? A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Mas o corpo dela precisa ser cremado. A estrada de Capital Not City até o incinerador foi comprometida na obliteração. Só se pode chegar lá caminhando, pelas montanhas. Mas a densidade quiral lá é acima do comum. Deve ser as EPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu. Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges. Thank you.
Game over.